Hoje eu vou tocar algumas músicas aqui pra você. Já volto. Pega aqui um pouquinho. 4 músicas. Vou tocar. Na primeira você vai ter que adivinhar o nome de todas. Então vamos lá. Foi sem olhar pra apostila essa. Eu esperei que eu ia olhar, mas não olhei. Então vamos aqui pra asa branca, aquela que você gosta. Eu vou tocar aqui. Tá, vou começar. Aqui é porque tá essas coisas aqui em cima. Agora eu vou tocar borboletinha pra você e depois ela... Tô falando tudo que era pra falar. Ai, ai. Mas não tem problema. Eu vou tocar aqui pra você. Peraí. Agora eu vou tocar uma casa. É, vovó, dessa parte, mas é porque é assim mesmo. Tchau, te amo. Tô com muita saudade. Pensa?